Football Team. Viva as emoções de uma partida real ao jogar os campeonatos online. Entre no jogo, crie seu time, desenvolva seu estádio, reúna jogadores, personalize e treine seu atleta. Colecione itens, abra pacotes, faça upgrades e trocas e torne-se o melhor. Registre-se pelo link na descrição e receba 200 pontos de energia como bônus. Compre o seu Football Manager 2022 original na loja FM Brasil, link na descrição. Garanta agora a maior e melhor update para o seu Football Manager 2022 Brasil Mundial, link na descrição. Salve, salve galera do YouTube, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu vou trazer a novidade para o Soccer Manager 2023 aí, mano. A atualização 1.0.3 aí para o seu Soccer Manager. Saiu uma nova atualização aí, né? No dia de hoje aí, eu vou estar trazendo aqui algumas novidades da atualização para vocês aí do Soccer Manager, tá, galera? Aqui, ó. Como vocês podem ver aqui, ó, Soccer Manager no Google Play, né, algumas atualizações. Tá aqui, essas foram as atualizações. Vamos aí no Google Tradutor ver o que atualizou aí no Soccer Manager 2023. E antes disso, galera, já deixa aquele like, ative o sininho pra estar recebendo novas notificações. Se inscreva no canal aí e tamo junto e passe no nosso canal esse parceiro, link na descrição. Bora lá, bora lá, bora lá, vamos tá dando uma olhada aqui. Tá aqui, galera. Aqui estamos no Google Tradutor, né? Tá aqui uma dos problemas corrigidos, né? Nessa atualização nova aí, a 1.03 aí, mano. Problemas corrigidos. Lances ao vivo, lances de crescentes em euro e dólar fixo, tá, galera? Eu acho que é na parte das transferências, eles arrumaram, né? Os lances, né? Na parte das transferências lá, tá? Eles arrumaram, corrigiram esse erro. Não vejo mais transferências de grandes jogadores na caixa de entrada. Corrigiram também esse erro, né? Lá na caixa de entrada aparecia, né, as transferências de jogadores, dos jogadores bons, né, os melhores jogadores do jogo, né? Agora eles corrigiram também esse erro. Criar posições secundárias de jogadores do clube, agora reconhecida. Ou seja, vão passar a reconhecer, né, as posições secundárias dos jogadores aí, corrigindo também esse erro. Opções de status de esquadrão na não visíveis, agora vai estar visível, corrigindo também esse erro. Criação de kits e crachá do clubes, né? Eu acho que é na parte da criação de clubes, tá, galera? Esse erro que eles consertaram aí. Empréstimo, né? Empréstimo dos jogadores, né? Melhorados, né? Ou seja, eles melhoraram a parte dos empréstimos aí, corrigiram esse erro também. E vamos agora pro jogo, né? Pra gente tá dando uma olhada aí se teve mais alguma novidade, se teve atualização de elenco, algo do gênero. Vamos lá. Vamos aqui, tamo aqui no jogo, né? Como vocês podem ver aqui, ó. Atualização 1.03. Vamos aqui no Nova Carreira. Vamos selecionar aqui. Vamos aqui na Espanha. Vamos pegar o Barcelona. Tá aí o Barcelona aí, mano. Vamos aqui, vamos tá aguardando. Vamos lá, vamos esperar carregar. E já deixa aquele like, galera, pra fortalecer o canal cada vez mais aí. Tamo junto, mano. Tá aqui, eu tô jogando no PC, né, galera? Eu baixei aqui no BlueStack, né, como vocês podem tá vendo. Eu baixei o Soccer Manager aí no BlueStack. Aí eu tô jogando via PC, tá? Vocês podem tá vendo aí, eu tô usando um emulador. Tá aqui, vamos na parte da... Vamos na parte aqui do plantel do Barcelona, né? Pra dar uma olhada. Tá aqui o hashtag Neto Araújo. O Neto ainda tá aqui. O Mitch. O QC já tava aqui, né? Se eu não me engano. Rafinha. Lewandowski. Aubameyang. Depay. E o Bright White. Bem, correções de elenco eu acho que não teve. Não teve, né? Não teve nenhuma correção de elenco. Mas na parte das transferências eles consertaram, né? Eles consertaram aí algumas coisas nas transferências lá, vamos supor. Eu vou pesquisar aqui algum jogador. Listado para transferência. Vamos pesquisar aqui pra gente tá dando uma olhada. Deixa eu colocar aí classificação. Vamos pegar o Dalbert, vai, o Dalbert da Inter. Vamos fazer uma oferta aqui. Nenhum clube tá interessado. Vamos fazer aqui uma proposta. Tem alguns clubes com interesse aqui. Ele tá avaliado em 11, eu vou mandar 15 milhões. Vamos dar uma olhada, só pra nós estar vendo se arrumou algo, né?
tá aqui, ó. Agora tá aparecendo aqui, ó. Negociação, né? A sua solicitação foi aceita pela Inter. Agora pode negociar um contrato. Ou seja, os clubes não fizeram oferta, né? Não fizeram oferta. Eu acho que eles arrumaram isso, essa parte aqui, né? De transferência. Claro que faltam eles melhorar mais e mais o jogo, né? Mas já é uma atualização bem interessante aí. É a parte de transferência. E as outras novidades é mais na parte da jogabilidade, né? Do jogo. Né? Aquela parte onde, tipo, deixa eu ver aqui, nas transferências mesmo. Eu acho que é na transferência, deixa eu clicar aqui. Calma aí, deixa eu ir aqui nas transferências. Deixa eu ver aqui. Vendidos. É nessas partes aqui, né, que aparece os jogadores vendidos aí, que aparece o destaque, né? O melhor jogador aí do jogo. Aí tá aparecendo, tipo, esse jogador aqui, ó, Buanga. Se ele fosse um dos top jogadores, né, aparecia lá no em destaque, né, como uma das principais vendas aí do mercado, né? Bem interessante, ficou bem interessante aí o Soccer Manager. Tá melhorando cada vez mais. Teve muitas atualizações. Outra atualização foi lá no na parte de criação. Eu vou estar saindo aqui do jogo. Eu vou estar saindo aqui do jogo e vou estar indo lá na criação de clubes, né? Que foi onde também teve uma atualização. Foi no caso aqui na criação de clubes, né? Eles atualizaram essa parte aqui, né? Do emblema, né? Que tava meio zoado. Né? Os uniformes, agora os emblemas eles arrumaram, né? Vamos supor, vamos escolher qualquer escudo aqui. Vamos colocar um azul. Um azul com... pode ser azul claro. Vou botar aqui um leão. Vou botar um leão branco mesmo, a gente confirma. Vou colocar aqui o nome do clube de... vai, que o estádio... abreviação. Vamos colocar... deixa eu clicar aqui. QQFC. Vamos lá. Ok, os uniformes. Vamos definir aqui os uniformes. Vou botar uma cor aqui qualquer. Confirma, o outro branco. E continuar. Nome pelo... introduza... acho que é o nome do clube, né? QQ Santana. Vamos lá. Vamos jogar na... pode ser no... pode ser na Bundesliga, vai. Na Bundesliga 3. A terceira divisão alemã. Vamos tá dando uma olhada aqui. Tá aí, vamos ver o plantel, como é que ficou, né? Tá aí o plantel, classificação, né? Tá bem legal. A parte da... que eu andei observando, a parte dos jogadores, tem alguns jogadores que estão bem fortes, né? Na parte de criação de clube, tão bem interessante aí. Sempre tem alguns jogadores que podem evoluir horrores, né? Aqui, ó. Esse atacante aqui, ó. Chegar a 99, mano. Bem legal essa parte. Né? Eu ainda... mano, eu queria muito que ele... que desse pra trocar o nome dos jogadores, né? Tipo... a gente chegar aqui e escrever o nome de algum inscrito aí do canal seria bem bacana, né? Mas por enquanto não tá dando pra fazer essa opção. Quem sabe no próximo Soccer Manager aí seria bem bacana. E é isso aí, galera. As novidades foi algumas melhorias na parte visual do jogo, na parte das transferências, na parte dos uniformes lá que tava meio bugado, né? E algumas outras coisas aí que eles vêm arrumando no passado tempo, né? Pra quando for lançar o jogo tiver top, né? Tiver bem top aí, pra gente tá jogando um jogo 100% da hora, né? E, fora isso, novidade de transferência provavelmente vai ter só quando terminar a janela de transferência da vida real, né? Isso daí é óbvio, né? Isso daí é certeza. Eles vão arrumar também a parte da América do Sul, da Ásia e tudo mais, né? E eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se curtiu, deixa aquele like, se inscreva no canal, passe nos nossos canais parceiros, link na descrição. E tamo junto, valeu galera. Fiquem todos com Deus aí, fui! Vamos jogar só aquele Manager 23, tamo junto, falou!